Olha a plaquinha ali, Bruno. Água! Bora, Carlos! Tá derramando, toma água! Olha a plaquinha aí, professor. A beira desse mar maravilhoso, hora de começar a gravar. Chegando nos 42 quilômetros, falta um quilômetro. Vou chegar, estou inteiro, estou sorrindo. Agradeço a Ana Paula, Ariel e a Micaela. Agradeço a minha mãe, ao meu pai, minha irmã Marinesa, meu irmão Amílcar, meu irmão José Rodrigo. Minhas cunhadas, Ana Maria, Fran, Emília, Adriana, Cláudia, minha sogra, Dona Edina. Aos amigos fantásticos que me apoiaram até aqui. Ângelo Marinel, do show de bola, que apoio genial que vocês me deram. Não faria sem vocês. Tomás, Marilene, Ismael, show de bola nos treinamentos, obrigado pela força de sempre. Amanda, Virgínia e Sandro, força, apoio nos treinamentos e mentalmente. Obrigado a todos vocês, obrigado aos demais parentes, amigos, amigas que me apoiaram sempre até aqui. Obrigado a todos que assistem o canal Corre Professor. Prova de todos vocês. Eu sei que eu corro o risco de esquecer de agradecer alguém, mas por favor me desculpe, a cabeça já não pensa muito. Estamos chegando, falta um quilômetro. Corre, professor!
toda essa galera que veio comigo. Que coisa mais fantástica, amigos e amigas e família. É incrível, sensação incrível. Muito boa a sensação. 42K concluídos, 42K de Floripa. Corre, professor!